assombrado pela vastidão da eternidade. Esta vai ser a maior guerra que o mundo já viu. Irão nossos atos ecoar através dos séculos. Falarão desta guerra daqui a 1000 anos. Estranhos ouvirão nossos nomes. O mundo vai se lembrar de seu nome. Imaginarão quem realmente fomos. Não há pactos entre leões e homens. Orlando Bloom. Eu não quero que mais um troiano morra por minha causa. Brad Pitt. A imortalidade, peguem-na, é de vocês! Troia, no Cine Família. Neste sábado, 9:30 da noite, no SBT.